Quatro formas de ganhar dinheiro trabalhando pela internet. Bem-vindos a mais um vídeo. Elton Bezerra aqui para mais um vídeo de conteúdo sobre marketing digital. Bom, existem mais formas do que essa, eu acho que não são só quatro, não é isso? Mas eu vou comentar essas quatro aqui que eu acho que são não as mais importantes, mas são quatro soluções, como é que eu vou dizer? Expoentes, tá? Não são as mais. São importantes, mas não são. Eu não estou classificando, não são as mais importantes. Vamos lá. É, separei quatro tipos: serviço, produto digital, assinatura e afiliados. Vamos explicar um a um rapidinho. Serviço: qualquer que seja o serviço que você venda, ensinar alguma coisa, alguma matéria, tá? Inglês, matemática, violão, português, ensinar a como fazer alguma coisa, consertar o carro, consertar uma panela de pressão, consertar uma televisão, um celular, enfim, qualquer coisa que você consiga ensinar, você pode transformar isso num serviço. Tá? No serviço onde você pode montar um site e, através de anúncio, tá? Anúncio ou tráfego pago. Quando eu falar de anúncio ou tráfego pago, ou quando você ouvir isso por aí, é a mesma coisa. Você pode atrair pessoas para esse negócio. Tá? Você vai atrair para um site, para uma. Na verdade, nem tem que ser um site. Você pode fazer até uma coisinha mais simples. Você pode fazer uma única página, tá? Que discorra, que descreva sobre esse serviço que você quer montar. Tá? Então isso é como você vende serviço teu pela internet. O que daria no mesmo é você fazer cartão de visita, folder, panfleto, outdoor e sair botando na rua. Lógico, você não teria o mesmo poder de escala, né, de alcance de pessoas que você tem com a internet. Ok? Então, basicamente, serviços seria isso. Tá? Produto digital. Produto digital é uma coisa muito que está ficando muito mais conhecida no Brasil desde 11, 12, mais ou menos por ali. É basicamente você. Ele tem muito a ver com o mercado de conhecimento, tá? Com o ponto 1 que eu te falei agora há pouco, serviços. Lembra que eu te falei? Ah, você pode ser um professor de violão. Então você grava um conjunto de aulas, perdão, lá com 10, 20, 30, lá 50 aulas, e você põe isso em algum lugar, tá? YouTube, Vimeo, em alguma plataforma privada, e você vende o acesso a isso aí, tá? Esse conjunto de vídeos que vai ser um curso de violão, tá? Então isso é um produto digital. Outra solução seria você escrever um livro digital que dá o nome de e-book, tá? Isso você faz com Word, faz com PowerPoint, tem soluções online para você fazer isso, para você escrever o teu livro e você pode vender, ok? Você vende isso. Então isso é um produto digital. Terceira forma seria um esquema de assinatura, tá? Assinatura recorrente. Que é isso? Vou te dar um exemplo bem prático. Jornal Globo, por exemplo, o Globo, o Dia, qualquer jornal. Não tem os assinantes do jornal, tá? O Dia, por exemplo, assinante. Então, eles pagam um valor trimestral, semestral, anual, que seja, e recebem esse jornal todo santo dia em casa. Não é isso? Então é um serviço de assinatura. Só que é um serviço de assinatura de um produto físico. O jornal é físico, eu consigo pegar, tem matéria ali. Concorda comigo? Se você esticar um pouquinho mais esse raciocínio, você vai pensar o seguinte: Elton, peraí, eu posso montar um conjunto de vídeos, botar isso num portal privado e, ao invés de cobrar das pessoas para assistirem todos os vídeos, eu posso cobrar um valor mensal e elas vão ter acesso a esse acesso contínuo a esse portal? Sim, pode. Só que, como é um serviço de assinatura, como é um pagamento recorrente, todo santo mês, ou todo, assim, todo mês, ou todo trimestre, ou todo semestre, as pessoas vão estar te pagando, lógico, você já dá para imaginar que você vai ter que botar conteúdo ali toda hora, tá? Não pode ser um conteúdo único e estático que a pessoa pague para o resto da vida e seja o mesmo conteúdo. Ou seja, aqui envolve dinamismo. Tem que ter mais conteúdo. Sei lá, eu vou botar uma aula. Assim, tem um conjunto inicial de 30 aulas, de 30 vídeos. Sei lá, tem 20 artigos aqui. E eu me comprometo a botar mais um vídeo e um artigo por semana. Ok? Então isso seria um serviço de assinatura, onde você, onde os seus clientes vão pagar recorrentemente. Eles vão assinar o acesso a um portal de vídeos, a um portal de conteúdo privado teu. Para finalizar, o mercado de afiliados, que é bem recente no Brasil, envolve conhecimento técnico, eu diria que não é qualquer conhecimento, tá? Não é pouco. É um conhecimento massivo em tráfego pago. Você tem que saber fazer anúncio, tá? Afiliado é quando você pega um produto, por exemplo, digital, esse aqui, ó, o segundo, de alguma pessoa, e você se afilia a esse produto, por isso o nome é afiliados. Nossa, passou uma moto aqui. Gente, perdão, desculpa. Vamos continuar. Você se afilia a esse produto e passa a vender, tá? Passa a indicar a compra desse produto.
Ok? Você faz anúncio para isso. Por isso que eu falei que você tem que ter um grande background de tráfego pago. Você tem que saber fazer anúncio. Google, Facebook, Yahoo, UOL, Terra, Waze, em tudo quanto é canto você tem que saber fazer anúncio, tá? Não tem jeito. Então é um mercado que exige sim um conhecimento bem específico e muito aprofundado. Bom, é isso. Então, resumidamente, passei para vocês aqui agora quatro formas de conseguir ganhar dinheiro, ganhar renda, fazer renda usando a internet. Primeiro, vendendo os teus serviços, tá, pela internet, seja um serviço físico ou um serviço digital. Segundo, criando um produto digital, tá, que seria uma variação do ponto 1. Terceiro, fazendo um serviço de assinatura, tá, que pode ser digital. Pode ser um serviço remoto, online, ou pode ser um serviço físico também. Eu te dei o exemplo de quê? Do jornal, tá? Você assina o jornal e você recebe o jornal todo santo mês em casa. Quer ver um outro serviço de assinatura muito conhecido, que assim, muita gente tem? Plano de saúde. Como é que é? Você paga, né? Você assina o plano de saúde e enquanto você paga, você usa. Basicamente é isso. E quarto é o mercado de afiliados, onde você vai se afiliar. Isso aqui, assim, ele requer muito estudo, muito conhecimento. Você vai se afiliar a produtos de terceiros, ou digitais ou físico, tá? Ou produto é digital ou produto é físico. Você vai se afiliar, você vai vender, tá? Você recebe o teu link de afiliado, indica isso para pessoas comprarem. Pessoas comprando, você ganha uma comissão por isso, tá bom? Bom, fico por aqui então. Se tiver dúvida, comenta aqui embaixo. Se quiser saber alguma coisa sobre marketing digital, dá alguma ideia aqui embaixo que eu vou tentar gravar algum vídeo para te ajudar. Tá bom? Abraço, paz e luz e até o próximo. Espera só mais um pouquinho. Agora que você já viu o vídeo, eu só vou te pedir mais duas coisinhas, bem rápido. A primeira é muito importante. Comenta aqui embaixo se você entendeu ou não essa matéria. Eu preciso de feedback para melhorar os vídeos cada dia mais, correto? Aproveita que você vai dar um feedback. Se você tiver alguma dúvida em qualquer área do marketing digital, escreve a tua dúvida aqui embaixo. Elton, eu tenho dúvida nesse ponto. Eu vou tentar gravar um vídeo e postar aqui no canal e te marco nesse vídeo, ok? A segunda coisa é tão importante quanto. Eu preciso que você compartilhe esse vídeo no teu Facebook, não é no YouTube, não é no Instagram, não, é só no Facebook. Aqui embaixo vai ter uma setinha virada para direita, eu acho. Enfim, clica nessa seta e vai abrir umas caixinhas de redes sociais. A primeira caixinha, ou a segunda, se eu não me engano, é do Facebook, azulzinha. Clica no Facebook e compartilha. Faz melhor ainda. Se tiver algum amigo teu que queira montar alguma coisa dentro de marketing digital, montar um negócio online, gerar tráfego, trabalhar como afiliado, ser produtor, vender curso online, marca esse cara nessa postagem. É isso. Conto com o teu feedback, com o teu compartilhamento. Paz e luz e até o próximo vídeo.